Nós vamos agora subir o Monte Cumora. Esse Monte Cumora, aqui no estado de Nova York, é o local exato onde Joseph Smith recebeu a visita do anjo Moroni. Joseph Smith, depois de receber a visita, durante 4 anos, o anjo o assistiu para que ele crescesse espiritualmente, até que ele pudesse receber as placas de prata, que uma vez traduzidas, deram origem ao Livro de Mórmon. Interessante perceber como a história caminha. Essas placas de pratas foram traduzidas e deu-se então origem ao Livro de Mórmon. E Joseph Smith tornou-se o primeiro profeta da Igreja Mórmon, a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Chegamos aqui no alto do Monte Cumora, onde você tem aqui a estátua do anjo Moroni. É interessante perceber como, no mesmo momento em que Deus vai levantar um profeta, e ele estava chamando Ellen G. White ao ministério profético, você tem na mesma ocasião pessoas dizendo-se ser profetas, também chamadas por Deus, como é o caso de Joseph Smith. Estamos aqui no cemitério de Elmswood, na cidade de Haverhill, junto à sepultura de Reisenfoss. Depois, no dia 22 de outubro de 1844, Foss sentiu haver ficado confuso quanto à sua primeira visão. Em sua segunda visão, Deus o advertiu de que se ele não fosse fiel em relatar o que havia visto na primeira visão, a responsabilidade de ser o mensageiro de Deus seria colocado sobre os ombros de uma outra pessoa, com muito menos qualificações do que ele possuía. Ele continuou a temer as consequências, as possibilidades de ser ridicularizado, ser rejeitado por seus outros companheiros mileritas. Finalmente, pareceu-lhe ouvir uma voz que lhe dizia: "Entristecestes o Espírito do Senhor." Apavorado com essa possibilidade, ele convocou então uma reunião para relatar a visão. Mas depois de várias tentativas mal sucedidas de comunicar o que ele havia visto, ele finalmente declarou: "Foi-se de mim. Não consigo dizer nada. O Espírito de Deus me abandonou." E aqui está sepultado um homem que poderia ter sido o profeta da Igreja Adventista, da Igreja remanescente do tempo do fim. Outro homem a quem Deus chamou para o ministério profético foi William Foy. Ele se converteu e foi batizado pelo ministro Silas Curtis em 1835. Na Igreja Batista do Livre Arbítrio. No ano de 1842, aos 21 anos de idade, William recebeu visões de Deus e foi fiel em partilhar essas visões. A própria Ellen G. White ouviu Foy e achou seus testemunhos extraordinários. Ela relatou que ele teve 4 visões que chegaram a ser impressas, mas seu ministério foi curto. Foy foi sepultado no estado do Maine e em sua lápide estão as palavras do apóstolo Paulo: "Combati o bom combate, completei a carreira, guardei a fé." Cerca de 2 meses depois do grande desapontamento, no mês de dezembro,
Ela estava aqui, na cidade de Portland, na casa de sua amiga Elizabeth Hines. Durante o culto pela manhã, outras jovens se uniram a elas. E quando elas estavam orando no altar da família, o Espírito Santo desceu sobre Ellen e ela recebeu aquela que seria a primeira visão de cerca de 2.000 visões e sonhos ao longo de sua vida. Nesta primeira visão, foi-lhe revelada a jornada do povo de Deus desde o desapontamento de 1844 até os portais gloriosos da cidade de Deus. Com a visão, veio a frágil jovem de 17 anos o imperativo de ir e relatar aos outros a luz que lhe fora revelada. Após esta memorável audiência com Deus, Ellen Harmon, posteriormente White, ergueu-se disposta a assumir a solene responsabilidade que a providência divina lhe havia confiado. Durante 70 anos, como torre e fortaleza, esteve à frente desse movimento, guiando e protegendo o povo de Deus contra a confusão, descrença e fanatismo. De sua pena fecunda, fluíram mais de 25 milhões de palavras, que resultaram na publicação de dezenas de livros e milhares de artigos. Como ela mesma dizia, os meus escritos são a luz menor que conduz à luz maior, as Escrituras Sagradas.